Fala meus queridos, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Anderson no canal Um Flamenguista Sincero E hoje eu vou reagir com vocês a essa notícia do Neto Eu só li o título aqui, os caras Eu preciso trazer isso pro pessoal do meu canal Neto falando que o Flamengo tá interessado no Neymar Eu não sei como, maluco, vamos ver aqui, daí eu vou dar minha opinião tá com problema. Vamos lá, Na hora. É, você ó que que se... oh, gente, vocês que estão aí em todos os. Em todos os sites e todos as. Em... Globo Esporte, GM Pessoal, vamos lá eu vou dar a minha opinião. É, o Neto deu a informação, só que ele fala que é até a Copa. Até a Copa, a Copa é 2026. Até lá. Deixa eu só ver a idade que o Neymar vai estar tá até lá. Vai estar tá vindo o Flamengo com 34 anos? Olha, é possível. É possível. O Flamengo financeiramente é muito forte. Acho que ele pode oferecer um salário muito acima. Do padrão que os outros clubes do Brasil poderiam oferecer, é, só com dinheiro do Flamengo, sem precisar de, de ninguém de fora. É, se for vontade do Neymar, pode acontecer. Um Neymar com 33 anos, aí, caminhando para o final da carreira. Não sei qual vai ser a vontade do Neymar, até quando ele vai jogar. Mas podendo jogar aí mais 4 anos, encerrando a carreira com 38, seria um excelente negócio para o Flamengo. Só que assim, a notícia é para até a Copa agora se o Neymar viesse logo para o Flamengo esse ano, ano que vem, eu ficaria espantado porque um jogador do tamanho do Neymar sair da Europa podendo entregar o um excelente de futebol porque o Neymar ainda é um dos melhores do mundo, aí fica né, meio assim, mas vamos ver o que vocês acham Neymar no Flamengo faz sentido, não faz? Comenta aqui, adoraria discutir sobre isso com vocês. Então é isso, espero que vocês tenham gostado, fiquem com Deus e até a próxima galera.